Presidente da República considera deputado e Parlamento Nacional lá a todo respeito ba líder nacional. E agora o primeiro debate do Orçamento Geral do Estado tinha de rua rua nulo resinhat, ne beha lá o e a terça ne moço desentendimento entre primeiro-ministro Kairala Xanana Guzmão e deputada Maria Angélica Ranzel e a Parlamento Nacional. Desentendimento ne moço tamba Maria Angélica Ranzel acusa primeiro-ministro Kairala Xanana Guzmão partidariza questão fronteira marítima. Também o presidente da República José Ramos Horta considera deputado Sira e o Parlamento Nacional sempre a tudo desrespeito à liderança nacional Sira e a debate nessa né, lhe russi qual é a quilar no Lian Macas. Povo maquili deputado Sira né, e te gili ama, gili depois as consequências, sema com gili. E balo que está do partido cadeira Hate, cadeira Lima. Mas colia aquela nessa cadeira, o anulo. E depois, aquela demais, colia demais, e parlamento, dá tudo respeito ao líder nacional, Mambo Tsanana. Depois, a eleição, agora, com o partido Mono. E também, o partido Valon, desde 2002, está agora, basicamente, mate tanito. Mas, tanto aí tem a pergunta, né? Aí é a consequência da Sira. O povo Sira, e o direito a escolher, né? Mas depois é a consequência política. Desentendimento nebe acontece e a sala plenária, né? Deputado Sira Lorisai to arredores Parlamento Nacional, vai enhira presidente Parlamento Nacional, halo pausa ba debate. Além de ne ia sessão debate orçamento ba parte lokraiknian, chefe governo Kairala Xanana Guzmão husu desculpa ba deputada bancada Fretilin no entidade Hotu, Celina Lopes Agustino da Costa, Ziemen.